Milton Leite, ao meu lado aqui está um cara que se destaca em tudo que faz. E olha, a lista é grande do que ele faz, hein? É claro que estamos falando de... Mais claro ainda, é o prazer de estar com você, Milton Leite. Você bota graça em qualquer jogo, até o jogo ruim. Esse jogo não vai ser o caso. Alô, amigo do futebol, estamos próximos do horário do jogo. Alô, amigo ligado no futebol, hora de acompanhar as emoções de Barcelona e Corinthians. E aí está, senhoras e senhores, a escalação das duas equipes. E roubou muito bem essa jogada. Tá querendo chegar perto da área. Olha que velocidade tem esse contra-ataque. Sensacional o passe, vem coisa boa por aí. Agora ele já mandou a bola. Espetacular, Romero. Um passe rasteirinho, beleza. O goleiro manda para escanteio. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A defesa teve sorte porque estava mal posicionado. Que bolaça! Ele está tentando por ali encontrar o espaço. Tira dali a zaga. Romero! Opa, que belo lançamento! Pode pintar o gol! Vamos lá, pessoal! Já tem jogo no segundo tempo. Ele fez a falta, o juiz está certo. Jogadores estão em volta do juiz, reclamando muito, mas não tem conversa. O pênalti está marcado. Responsabilidade, porque se marcar, aumenta a vantagem nesta cobrança de pênalti. Que beleza! Daquela distância ele conseguiu perder. O juiz olhou para o relógio.